Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vicious. E hoje, caras, trazendo para vocês mais um episódio de Trials of Mana. Agora que estamos trazendo todos os prólogos, já fizemos o do Duran, da Angela, do Kevin e agora vamos partir para a Charlotte. Lembrando agora que eu percebi, né, que vocês disseram para mim que cada dois personagens tem finais conjuntos, então os dois precisam estar na equipe para que esse final aconteça. Então vamos seguir isso, dessa vez vou seguir para Charlotte, depois terminar o nosso menino fera aí. Caras, antes de qualquer coisa, pedindo a você aí que segue o canal, que deixa o gostei, abaixa um pouco o vídeo agora, clica no joinha, caras, vamos bater pelo menos 70 gostei desse vídeo que eu sei que vocês conseguem. Se inscreva e ative o sininho, dessa maneira você não perde nem o conteúdo novo que eu lanço aqui no canal. Se é novo por aqui, seja muito bem-vindo à comunidade de quem gosta do RPG, para quem curte uma boa história. Se você tem condições e pode ajudar o canal, considere se tornar um membro assim como essa galera aqui, ó. Assim você aparece em todos os vídeos e também decide novas lives e séries que virão, beleza? E, caras, como eu sempre falo aí, também tem a função Valeu Demais, que é o coraçãozinho que se encontra aí abaixo do vídeo. Durante a estreia, você pode doar através do superchat normal, porém, nos vídeos, depois que você assiste, você pode estar usando essa função e doar o que você quiser aí. Assim, você ajuda a manter o canal trazendo conteúdo de qualidade para vocês. Então, vamos lá. Então, vocês viram, vamos para baixo, que eu já fiz o início do Duran, que para mim, é por enquanto, é o maior de todos. Temos a Angela, né? Fizemos o Kevin, menino fera, muito louco. Temos a Charlotte, que é, então, a nossa próxima. Essa menina é muito parecida ao personagem lá do Secret of Mana. Quero que vocês botem no comentário o nome dele. Tentinho cabeçudo, o Amnesia Games, é tal nome. Bota aí pra mim, que era o mito. Era o mito do Secret of Mana, era ele. Era o melhor personagem do Secret of Mana. E cá estamos então com a Charlotte. A Charlotte tem umas mudanças de classe bem interessantes também, chegando a ser de uma clériga para uma necromancer. Então, tiram por aí. Dá uma pesquisada, cara. Tem muita coisa de classe. Então, vamos lá. Charlotte. Charlotte ali, ó, é a neta do sacerdote Vendel da Luz. Ela parece muito mais jovem do que ela é, graças ao seu sangue élfico. Talvez, por causa disso, ela sempre foi mimada pelo povo que a criou no templo. Charlotte é brilhante e tem uma personalidade de tirar o fôlego. Pode ser tanto uma coisa boa como algo ruim, né? É tanto uma qualidade como um defeito dela. Por mais que seja curiosa, ela é supersticiosa e tem medo de gatos. Então vamos ver essa história aí, vamos escolher ela aí. As menininhas, eles respeitam, né, cara? É, já as mulheres, eles super sexualizam as mulheres aqui, né? Japonesinho safado. Isso aí, se fosse no dia de hoje, dá problema, hein? Mas tudo bem, não temos essa questão aí. Vamos lá, Charlotte. A última história foi... eu acho que das três que eu fiz, eu acho que foi a mais fraquinha. Vamos ver como é que vai ser a da Charlotte. Provavelmente vai ser o mesmo inimigo inicial. Bonitinha. Ah, ela usa o Mangual, tá? E as magias dela são do tipo Realengue e Suporte. No início, né? A mãe era élfica. Papai e mamãe, onde vocês estão indo? Espera, não me deixa para trás. Tadinha. Acho que vou gostar desse início dela, cara. Vamos ver o que nos aguarda. O jogo de PS4 tem bastante load, né? Eu não vi atualização pro PS5 não, tá, caras? Ali é ela. Oh.
dream. A dream. Ah, gurudinho, eu não falei direito. Um sonho. Caras, ela não teve aquela intro de todos, né? Até agora. Sean. Charlotte. Tá bem? Tem certeza? Você correu tão rápido. Eu acho que eu te machuquei. Nitinha. Parece que você tá bem. Desculpa aí, cara. Essa funga-funga aí é que eu tô meio gripado. Vou falar aqui, né? Vê essa olhadinha aí. Que é isso? Sua eminência. Posso ter uma palavrinha sobre Charlotte? Ah, Heath. As que as bestas mandam estejam com você. Como está a minha neta? Ela não está tão brilhante como usualmente. Ela parece jovem, graças ao seu sangue élfico, mas ela já tem 15 anos. Ela pode ter sentido a mudança do poder de mana. Entendo. Olha aqui, Heath. A estátua mana começou a chorar. Você viu a luz acima do lago na última noite? Sim, senhor. Foi brilhante como um dia no meio da noite. Você sabe a fonte? Eu não sei, mas acredito que tem a ver com a mudança do poder mana no mundo. A luz parecia aterrissar em Astoria, além do lago. Você poderia dar uma olhada nisso, Heath? É claro, sua eminência. Eu acredito que há algum problema em Jed também. Nós deveríamos aumentar uma barreira na caverna Cascade para proteger Vendel. Qualquer gente que com má intenção seria um plano mais seguro. Ah, poderia ser perigoso, né? Eu não posso deixar que Hit encare isso sozinho. Eu vou atrás dele. Wafchou. Okidoki, vamos sair daqui. Ela é muito estranha porque ela é muito pixixinha, cara. Sem correr no templo. Cala a boca aí. Eu corro onde eu quiser. Eu pulo. Olha aqui, ó. Eu pulo na cabeça do velho. Eu vim para encontrar a sua eminência, o Padre da Luz. Aqui é onde todo mundo tá querendo ir, tá? É um santuário. Ó, oh, Hit, saiu pra história já. Bobinho. Bobinha, né? E não fala nada. Dá pra acelerar mais, né? Cara, eu tô amando esse jogo, tá? Tô amando o jogo por enquanto. Seu avô, o padre, o sacerdote da luz, é uma pessoa importante na nossa fé. Espero que um dia eu possa ser uma pessoa benevolente como sua eminência. Você deveria escutar as ordens da sua eminência. E aí, velhinho? Vovô? Oh, there you are. Stay inside the temple today. Understood, Charlotte? Ah, aí está você. Dentro do castelo. Fique dentro do castelo hoje, entendeu, Charlotte? How come? Por quê? Because I told you to. Now, go back upstairs and read or something. Porque eu te disse. Agora. Suba as escadas e leia alguma... Eu leio ou faço alguma coisa. Mas isso é chato. Não reclama, moleque. Senão a vaiana come. Você viu a estátua da deusa Mana, Charlotte? Tá chorando. Me dá arrepios. Eu tô gostando que a... Que o estilo de... Vê se eu... Ah, botei no... agora na altura certa, cara. Eu ainda tô vendo o lugar onde tô botando a facecam. Em 4 vídeos já teve um monte de diferença. Mas é porque eu ainda tô testando, cara. Desculpa aí. Não grite enquanto no chão do templo. A boca, mulher chata do caramba. Homem chato. Vamos seguindo aqui, cara. Mas como eu tava falando, esse jogo ele é muito agradável até agora.
É, eu tô fazendo os prólogos todos, eu não me cansei. Isso é muito bom. É, eu que tenho essa tendência a me cansar facilmente dos jogos. Mas não é o caso do... É claro, né, cara? É, assim como todos os manas, né? Eu acho esse jogo aqui bem bobinho, tá? Ele é bem bobinho, assim, é... Bem infantilzinho, tá? Então, tem algumas coisas nele que é característico da franquia Mana, né? O Legend of Mana, ele é uma exceção à parte, né? Porque ele é diferente dos demais. Mas Secret of Mana e esse aqui são idênticos na forma de jogabilidade e tudo. Editing, nada a ver. Eles são bem diferentinhos. Não, eles têm as suas semelhanças sim, caras. Na forma de gameplay, gráficos. Tem uma coisa que me incomoda bastante já no jogo. É a questão que o jogo, ele não faz questão nenhuma de não copiar os NPCs. Pode dizer, numa área só você tem... Ó, aqui até aqui é uma exceção. Mas tem áreas, como aquela do porto que a gente chega depois, que vai ter um monte de personagens iguais. Então o jogo não faz questão nenhuma de ser sério assim e tentar fazer personagens diferentes. Isso é uma coisa que já acontece também em Dragon Quest. A diferença é que em Dragon Quest, copia de cidade para cidade, mas não é na mesma cidade pessoas iguais, né? É sempre o mesmo tipo de pessoa, mas são em cidades diferentes. Isso torna o jogo um pouquinho menos estranho, né? Já no Mana, eles não têm esse cuidado. Vou falar aqui com ele. Você deveria escutar as ordens da sua eminência. Seu pai, Laron, foi contra os desejos da sua eminência e se casou com uma donzela élfica, Sheila. Por mais que o seu amor era proibido, ele foi abençoado a ter você, Charlotte. Sua mãe, Sheila, era uma elfa, o que te faz meio elfo, eu suponho. A saúde é algo que vem na fé. Os poderes sagrados são mais fortes do que a da maioria dos outros sacerdotes. E sua eminência confia nele. Ah, o Hit, né? Não é saúde, cara. É o Hit. É o carinha lá que a gente conversou. Deixa eu ver aqui pra cima aqui. Vamos dar uma olhadinha, cara. Eu gosto de investigar tudo. Vocês sabem disso, né? Eu gosto de falar com a galera. É uma coisa que tá se tornando padrão aqui no canal. Eu não tenho preguiça de fazer isso, cara. Eu espero que quem chega no canal já conhece o canal por isso, né? Então, se você é novo por aqui, conhece o Dantezinho. Dantezinho gosta de dar uma olhadinha em tudo. Gosta de falar com os NPCs. Para que a gente entenda totalmente a história que estamos trazendo aqui, tá? Perdoe-me, eu não tenho tempo para te acompanhar. O mesmo botão de pulo é o mesmo botão que conversa com a galera. Por isso que às vezes eu aperto e dá ruim. Tá? Lembrando que aqui é o caminho que todo mundo tá vindo, tá? Como eu já tinha falado, é para cá que a galera tá vindo, para falar com o sacerdote daqui. O sacerdote daqui e verem a questão de classes, né? A mão direita, no quarto do lado direito, está disponível se você quiser tirar um cochilo. Você gosta de cochilo, certo, Charlotte? O quarto da esquerda tem livros para você ler. Isso parece divertido, certo, Charlotte? Tadinho, uma criança criada num convento, coitado. Vambora. Também um monastério, na verdade, né? Um monastério. Mas a iminência aqui do local, aparentemente, não tem problemas de ter filhos, né? Que ele pode se casar. Então, se ele tem filho, né? E tem neto. Come now, Charlotte. You're not supposed to leave the temple today. Vamos lá, Charlotte. Você não pode sair do templo hoje. Let me go! I gotta save Heath! Me solta, eu tenho que salvar o Heath. What a jerk! Que droga! Nós temos que achar um caminho diferente. Tá, vamos subir aqui. É bom que o jogo ele já é meio Nutella, né? Eu chamo o jogo meio de Nutella porque ele te mostra pra onde que você tem que ir, né? Oh, hi, Charlotte. Oi, Charlotte. Mick, eu sei que você... É, você não é mais uma criança boba. Vamos lá. Me leva pra Astoria. Que? Você quer ir pra Astoria? Mas há monstros na Caverna Cascade. E todo ao redor do lago. E também você não sabe de magia como os adultos. Plus, you don't know magic like the grown-ups. Hey!
Ei, escuta aí, seu baixinho. Eu posso ser pequeno como você, mas eu tenho 15 anos de idade. Então eu sou basicamente uma adulta. Meu corpo é só fica com idade um pouco menor do que a maioria das pessoas, entendeu? Agora me diga como chegar à história ou então... Ok, me encontra lá fora, no segundo andar. Na... Eu sei um segredo que pode ajudar. Bom, nada que... Vamos dormir um choninho. Balcone, caras. É bem simples essa palavra e eu sempre esqueço. Balcone. É a varanda. Sempre me esqueço, cara. Eu tava vindo na ponta da língua. Sabe quando vem na ponta da língua? Mas tu não lembra, cara? Foi isso que aconteceu. Bichoninho, vai. Por enquanto, de boa. Bichoninho, bonitinho. Bonitinha, né? Uma menininha. Que susto. Pensei que tava saindo alguma coisa debaixo do cobertor dela. Ah, que bom. Já é noite. Não quero saber. Pensei que tinha aparecido isso quando eu apertei 1. Não, não era. Essas partes aqui eu não vim, né? Olha lá, olha lá, olha lá. Não fala com ele, não. Passa batido, passa batido. Passa, não fala com ele. Aí, ó. Aí, chocolate. Vamos dar uma olhadinha aqui nos status dela. Eu não mostrei pra vocês nos outros vídeos, né? Aqui, gears e status. Ela usa uma flail, né? É um nunchaku? É isso mesmo? Minor robe. Olha que legal, caras. Training, estratégia e o resto não é nada demais. Seu avô, o sacerdote da luz, é uma pessoa importante à sua fé. Eu espero que um dia eu possa ser benevolente tanto quanto ele. Ah, me mostre por onde que eu posso sair, moleque. Hey, Charlotte! Ei, Charlotte, aqui! Now stand back. Agora pra trás. Foi difícil pra mim sair sorrateiramente sem ninguém perceber o que eu tava fazendo. Isso é um spring stepper. Isso deixa você pular realmente longe. Só não me pergunte onde eu peguei ele, ok? Ok, ótimo. Então como exatamente isso vai me ajudar? Você pode pular para a história sem os adultos saberem, mas você vai ter que ir agora. Alguém poderia aparecer. Bonitinha. Ah, não. Eu acho que a mira foi errada. Não foi minha culpa não, hein? Tô fora. Vamos ver onde é que ela vai cair, cara. Por enquanto, a historinha dela tá bem interessantinha, mas não teve uma introdução, vocês viram? Que legal. Bonito. Como assim? O quê? Espera, você tá bem? Ela tá. Ah. Ela está fora, eu não posso deixar ela simplesmente. Ué, mas não era junto com... Eu troquei todas as bolas. Será que não é o Kevin? É o Hawkeye, será? A combinação dela é com o Hawkeye? Ah, você acordou? Que bom que tu não tá machucada. Você está em Astoria. Desculpa. Isso é a culpa do Mick. Ele vai ser torrada quando eu voltar. Sim, você parece bem. É tarde, eu tenho coisas pra fazer, mas você deveria ficar aqui à noite. O homem da Polônia lá. Valeu.
Oh, que bom. Eu aterrissei com uma boa pessoa. Mas eu já gastei tempo bastante. Tem que encontrar Hitch. Tô na dúvida, mas aparentemente o Kevin e a Charlotte eram igual. Eu descobri isso. Pessoal, eu dei uma olhadinha aqui, é isso mesmo, tá? É a Charlotte com o Kevin. Eu não me confundi, não. Tá certinho. Bora. Dá sementinha aqui. Chegamos em Astoria. Não tem nada. Astoria. Será que eu estive em Astoria antes? Ah, que legal, cara. Astoria é uma cidade bem perto de onde a gente tá. O que é isso aqui? Lakeside Town, Astoria. Isso aqui a gente encontra um pouco depois da cidade que a gente chega lá, portuária, tá? Depois a gente vai voltar pra cá com os outros personagens. Então, aparentemente, o início da Charlotte já é maior que o dos outros, tá? A gente ainda não chegou lá na cidade. Mas ela tá bem perto da cidade, por sinal, também. Eles vão florescer logo. O que você acha? Ela usa uma... É, na verdade, um nunchaku que ela usa, né? Vamos olhar aqui por fora primeiro. Me lembro que esse lugar aqui tem bastante coisa. Me lembro da demo que a gente fez. Você está viajando, certo? Não há muito por aqui, mas você é bem-vindo. Olha lá, tem um item ali na água. Tá, vamos olhar aqui tudo, cara. Por mais que eu não vou ficar com essa gravação, eu tô mostrando tudo pra vocês, né? Pra que quando você for jogar, daí você faz a sua decisão, se você vai ficar com essa gravação ou não, né? Aí eu queria que você colocasse no comentário também, você que tá assistindo, qual é o grupo que você escolheria pra fazer essa gameplay? Edson, eu usaria todos, porque eu geraria todas as vezes, diferente de você, seu Nutelinha. Opa! Calma aí, meu filho. Pra que ficar nervosinho? Vambora, pegando os itens tudo. RPG que pula é uma diferença gigante. Aqui, pegar itemzinho. Olha aqui, rapaz. Vai levar porrada. Fique esperto. Hoje eu já gravei o do Kevin, por isso que eu já tô gravando esse aqui. Então eu já tô com a gameplay bem fixa na minha cabeça, porque eu já andei gravando a do Kevin hoje. Vamos aqui. Medicinal Herb. Ainda aqui. Ah, vamos ver se tem mais alguma coisa. Mais nada pra aqui. Aqui. Nada, cara. Triste. Aê. Boa, querido. Temos itens tudo. Sem estresse. Aê, 6 de lucro. Por que que ponta tá assim? Ele é tão calmo. Vem aqui. Ah, aqui, vamos naquela casa lá de baixo. Você ouviu? Jadis foi tomada pelas os homens feras. O que que nós vamos fazer? Eu botei eles como fera porque eu me lembrei do cara lá do X-Men, cara. Best Man. Aí eu botei o nome feras mesmo. Acho que é uma tradução boa. Tem uma coisa aqui, nós não vamos comprar nada. Mas tá muito gostosinho o gameplay, cara. Que joguinho gostoso. Que remake bem feito, hein, Square? Como é que não faz isso com todos? Por que que todos os jogos não têm essa qualidade imensa aqui? Pô, e uma legendinha, né, Square? Poxa, o Brasil gosta tanto de você, minha querida. Eu gosto tanto de você, por que que você não... Poxa, eu não posso ir ali atrás, cara. Ei, ô dançarino inútil. Come again. Não posso ir ali, cara. Tem coisa lá pra cima. Como é que eu posso pra ir ali em cima, hein? Tem item ali, ó. Deve ter um jeito, cara, né? Possibles. Tem que ter um jeito de subir lá, cara. Não era pra fazer isso. Cup of Wishes. Não para com isso. Eu tô longe da porta. Por que tá fazendo isso, Shiryu? O mesmo... Peraí que a gente vai dar um jeito.
Não, ai, que filha da mãe, cara. Filho do Bill. Falando em Bill, deu ruim pra esse Bill, né? O brasileiro gosta dessas porcarias aí, ó. O cara se lascou legal, hein? Mas não vamos aí entrar nesse contexto, hein? Anda aqui. Não vou sair ainda, não. Ela nem agradece, né? O cara salva e ela só pega e sai. Esta é a cidade do lago de Astoria. Astoria. Tome. Além deles me salvar, eu vou ir quebrando tudo. Aí. Tô achando que a intro da Charlotte também é bem grande. Aí, eu acho que aqui é o caminho, hein? Eu acho que aqui é o caminho, hein? Olha só. Legal. Pula aqui. Oh, meu Deus do céu. Eu vou dar um chute nessa nanica. Ah, sobe aí. Tá aqui. É a loja de armas. Vê se tem alguma coisa aqui. É isso. O bom é que tem RPGs que botam. Cara, como é que eu chego lá naquela parte? Tem um... Possivelmente eu nem preciso chegar. Ahá! É um tipo de pulo duplo. Ó. Boa. Era isso que eu queria. Acho que é isso, né? Pegamos tudo, saímos dessa porta aqui? Não. É, a gente saiu de lá, ó. Essa porta aqui a gente não entrou ainda. E entra em tudo, né, cara? Só pode dizer que a gente não entrou. Encontre Hatch. Hatch. Ah, aqui terminamos. Vamos meter o pé. Por enquanto, a do Charlotte e do Duran são as duas intros mais... Os prólogos maiores, né? Ó, bolinha em triângulo, bolinha em triângulo. X, bolinha... Triângulo. Aham. Rabbit Forest. Pelo jeito dela. É porque eu sei que essa área aqui ela é bem grande, tá? Então, possivelmente, cara, a dela é tão grande quanto a do Duran, tá? A intro dela. Onde você foi, Hit? Ela tem um no tchaco ali, então ela tá de boa. Segui o tutorial. Não entendo inventar. É igual pra todos isso aqui. Wackban. É semelhante de todos, hein? Isso é facinho. Deixa comigo. Piece of cake. Isso que é, piece of cake é um termo que os americanos usam pra dizer quando uma coisa é fácil demais, né? Eles falam piece of cake. Molezinha. Não precisa, ó, pra lá não preciso ir, ó. A Reese vem de lá, se eu não me engano, na intro dela. Ah, isso aqui é ensinando a salvar. Mas a da Charlotte tá bem legal, tá? Tô gostando. Andy. Deixa eu ver se ela deixou ir pra cá. Deixa. Tem monstro, hein? Cadê os monstros dessa área? Pra lá não dá pra ir. De dinheiro. Vamos seguindo pra essa área que é. Chega no. Ó, bolinha e triângulo. Ó. Bolinha, bolinha e triângulo. Ó, pra acertar em todo mundo. Bolinha e triângulo. Passou nível? Não. Tá. Certo, Candy. Pro Life.
Tem um baúzinho aqui escondido. A bicha é sacana, ela fica rindo. Passamos nível? Ah, não. Vem uma coisa aqui. É, tá bom. Eu tô olhando onde é que a câmera tá pra ver se tá tudo certo. Pode ser que depois, quando entrar mais personagem, eu tenha que mudar o lugar da câmera. Cup of Wishes. Aqui é a cidade, aquela cidade que a gente tá, ó. Que os feras tomaram. Mais coisa pra cá. Ah, não, obrigado. Eu vou procurar em algum outro lugar. É aqui, ó. É aqui que a gente tá, Jade. Onde todos chegam é aqui. Provavelmente ela vai ter que voltar aqui depois. Mas por enquanto a intro dela tá tão grande quanto a do Durin. Stardust Herb. Beleza, pegamos tudo aqui. Ó, deixei um itemzinho lá, ó. Isso é bom, olhar sempre atrás de tudo, cara. Normalmente dinheirinho, um itemzinho bestinha, mas é bom a gente olhar tudo, né? Não tem nada. Ela parece, ela tem a perninha menorzinha, então ela caminha mais devagar, parece. Ó, Shade Time. Isso deve interferir na gameplay? Intensidia. Tem que olhar atrás de todas as árvores. Já aprenda isso. Vamos pro caminho certo agora. Pra cá. Tudo nas costas. Engraçado, ela é rindo. Bola em triângulo dá o golpe. Ah, ó. Jogar no monte. É. Isso aqui é mais action RPG impossível, né? Barrigada. Um dano na fuça. Aí, passamos nível. Itemzinho pra cá. Aqui. Training. Vamos ver o que ela tem aí. Eu acho que no momento ela não vai ter nenhuma magia pra usar. Tem Might, ó. Aumenta o poder de ataque ali. Defender. Base de Mage. Close Key. Cal. Ó, recupera 20% mais de HP quando realing, curando um aliado com 30% de HP ou menos. Recover. Tá. Healing Light, ó. Você deve obter o requisito elemental Power. Ainda não temos essas coisas aí. Provavelmente a gente vai conseguir mais pra frente. Chocolate. Vou aumentar o poder dela. Pra tirar um daninho legal. Bonds of Alias. Temos uma conquista ali. Era o bichinho. Lucro. Pauzinho escondido atrás da árvore. Eles gostam de esconder item atrás de árvore, então a gente procura bem. 2 de HP. Pega o item. Esse é um bom combo, esse aí. Porque recupera bem o... Aí, Candy. Vamos lá, vai a Google se meter de novo. Nunca vi, cara. Bolinha, bolinha, triângulo. Não dá na cara, come solto. É isso aqui. Tá. O hate ali? Dois de lucro.
Senhorita, você precisa de ajuda? Tá procurando por alguém? Eu lembro de ver um sacerdote jovem indo na direção de Jet. Não veio pra cá então, é? Vou pegar o item que tem aqui. Chocolate. Muito bom. Esse é outro inimigo característico da franquia, mano, né? Morra. Gameplay muito fluida, parece que roda em 60 frames mesmo esse jogo. Tem nada aqui? Ninguém acredita em mim, mas eu vi. Uma luz estranha fluindo do lago. Talvez isso apareça à noite também. Deram uma importância tão grande pra isso aí. Tá, aqui a gente investigou tudo. Vamos ter que ir pra Jed, eu acho que aí acaba a história dela. Mas a dela foi tão grande quanto a do... É, aqui deu 37 minutos de gravação. É, eu acho que a do Duran realmente é o que ganha. Ou eu demorei mais, né? Mais do que devia. Não, do Duran é maior sim. Tem mais coisa. Combinho da bombada aí funciona bem. Certo. Esse aqui já não gostei muito. Esse aqui ele dá um tipo de stagger no inimigo, ó, então é bom. Ó. Claro que é esses inimigozinhos mais fracos, né? Mas tá funcionando muito bem até agora. Ei, o que pensa que tá fazendo? Eu poderia te perguntar o mesmo. Que negócios os Ferolians guardas poderiam ter nesse lugar? Ei, esse sacerdote humano é de Vendel. Nós não podemos deixar ele ir agora que ele nos viu. Isso poderia acabar com a nossa invasão. Invasão? Impossível. O que há com esse garoto? O que é com você? Me deixa aí, seu grande idiota. Charlotte, deixa a criança em paz. Não se preocupe, Charlotte. Eu lidei com eles. O que você está fazendo aqui? Ah, Reed. É que você saiu e... Something is coming. Alguma coisa está vindo. Não! Make it stop! Não, faça parar. Watch out! Cuidado! Você percebe que aquele Hollywood funcionou tão bem. Suponho que seja um feitiço poderoso. Olha como eu... Não. O que você fez com o Hit? Eita. Criança tola. Porra, se você sabe o que é bom pra você. É como se ele tivesse... Peguei um grandão. Não! Se foi. Hit. Devolva ele. Não!
Heath foi levado por um homem misterioso, enquanto as feras começaram a atacar a cidade de Jed. Sozinha e com medo, Charlotte ouviu um barulho por perto. A música é boa pra caramba. O dela é bem legal, cara. Ela voltou pra cidade aqui. Lakeside Town, Astoria. Siga pra Cascade Cavern. O dela não terminou ainda não, rapaz. Esta é a cidade do Lago de Astoria. Ou será que ela não entra... lá naquela cidade de Jed. Hã? Isso é uma possibilidade, né, caras? Isso é uma possibilidade. Ah, daí a gente volta pra cá? Pra nada? Ela voltou pra cidade, mas nós temos que sair. Ó. Nós temos que ir pra Cascade. Interessante. Lumina Time. Bora. Mas será, caras? Pode ser que ela não entre em Jed. Isso é uma possibilidade dela. Vou dar uma olhadinha aqui. Rapaz, fogadão. Agora é pra vir pra cá, ó. Pode... ah, o dela tem isso aí, essa mudança de câmera aí. Caras, vamos dar uma olhadinha só no custo, já tá aqui mesmo. Ah, prepara. Há uma força invisível bloqueando o caminho. Talvez tenha outro caminho. Sinto tanta falta de hit. Vou voltar aqui pra cidade. Acho um jeito de quebrar a barreira. Vou dar uma olhada, cara. Mas pode ser que já tenha terminado o prólogo dela. Eu acho que terminou já. Como ela veio pra cá, o prólogo dela já terminou. Maldito, eu consegui sair de Jed, mas agora eu tô preso aqui por causa da barreira. Agora eu nunca vou voltar pra casa de Vendel. Derrubar a barreira? Ei, cara, se você entender, deixe-me saber disso. Vou ficar a noite aqui, eu acho. Encontrar um jeito de ir pra casa é um problema pro futuro. Você poderia ficar aqui a noite também. Talvez a barreira irá magicamente desaparecer durante a noite. Você nunca saberia. Cara, eu tô achando que o dela já acabou o... já terminou... ali, ó. É evidente? Não. Você costumava ser capaz de passar através da caverna Cascade a leste, ao outro lado do lago. Infelizmente, o Vendel está fechada para manter a sua cidade segura. Vá pro INN. Cara, eu tô achando... estou a suspeitar que o prólogo dela já terminou, tá? E possivelmente todos vão passar por isso aqui também, tá? Mas vamos dar mais uma olhadinha aqui. Dormir até amanhã.
dar uma olhadinha se acontece alguma coisa. Vai acontecer. Já é de manhã? It's flashing. Tá brilhando? Cara, eu acho realmente que a gente já terminou o prólogo. Mas vamos dar uma olhadinha, não custa. Meus olhos não estão tocando peças em mim? Você viu essa luz também, não foi? Uá. What? Que? Eu acho que eu me lembro, caras, da demo. Que nós fizemos. Eu sei, eu vi uma luz também. Uma luz flutuante, eu quero persegui-la. Ah, é um mau presságio. A gente já história diz que é uma luz fantasma agora que irá trazer a destruição da cidade. Nós estamos amaldiçoados. Vamos só dar uma olhadinha nessa luz aí. Não custa, eu tamo aqui mesmo. Indo pra lá, ó. É sim, cara, é sim. Acabou a... Ela não tem nenhuma... Caras, mas eu sei que aqui já acabou o prólogo. Então a gente vai fazer o seguinte, caras. Nosso interesse era realmente mostrar o prólogo dela. Ela realmente não entra na cidade de Jed, então... Porque ela já chegou à Astoria, mas todos os personagens vão vir aqui pra Astoria, tá? Então, caras, eu queria agradecer a vocês pela presença. Muito obrigado por sempre estarem aqui no canal, por sempre deixarem o gostinha. Eu espero que vocês tenham curtido aqui. Pra mim, esse aqui é um dos melhores inícios prólogos até agora. Junto com o do Duran, esse aqui é um dos melhores. Eu acho que a da Angela... E a do Kevin, principalmente, foi bem fraca. Então, essa aqui tá se mostrando bem mais interessante. E, cara, eu curti esse início. Eu espero que vocês tenham gostado também. Se gostou aí, deixa aquele like aí pra apoiar. Vamos bater 70 gostos que eu pedi pra vocês. Se torne um membro assim como essa galera aqui, caras. E até o próximo episódio de Trials of Mana. Falou!